está mesmo a chover mesmo, a sério. Mas é assim. Oh, bolas, ainda não apresentei. Broas, pessoal, daqui fala Lord Lycan. E estamos num episódio muito mais avançado com um demo mais XPTO. Como podem ter visto, é isto tudo. Yeah! Vamos começar a combater com esta Team Rocket. Vai, vamos. E vamos aumentar 4 vezes a velocidade do combate. Prontos, primeiro já está limpo, portanto, isto, vou fazer um, vou ver se consigo fazer, ai não, não quero, ai, ok, eu vou curar, meu, vamos curar, é isso, eu tenho super poções, mas também super poções chega suficiente para, e como podem bem ouvir bem, a chuva, ok, peraí, tenho repelentes primeiro tudo. Se não... Ah, tenho repelentes. Boa, ainda melhor. Vamos usar um repelente. Uhul, repelente. Aqui vamos nós. Uhul, vamos. Já lutamos contra este. E agora vamos avançar. E temos mais rockets. Ok, deixa eu ver como é que isto vai dar. Isto... Área é esta. Ok, eu não vou para aqui. Então vou por aqui. Ok, vou por aqui. Ok. É assim, eu sei que eu sou o fodelho... Pronto, uhul! Parece que aqui o Decaba está a dominar isto tudo! Acho que sim, acho que na chuva vai estar aqui o Decaba bastante forte, mas acho que. Yeah, vou pôr aqui o Decaba comigo, lá logo à frente. Que não fez assim muito dano e depois ainda tem o Rain Dish que ainda faz mais. Que ainda causa mais problemas ao oponente. Portanto, temos um Tech Chart. Espera aí. Vamos ver se. Há dois episódios atrás, ou sim, há dois, não, estamos no 21º, portanto, há 3 episódios atrás, temos um Tech Chart que não conseguia fazer nada a My Wife. Vamos ver isso agora. Yeah. Um erro fatal. Ok, deixa eu ver. Ok, vou andar aqui na aguinha, porque eu gosto da aguinha, ok. Um problema que é que eu não gosto de... Oh, peraí! Uma casa ao pé! A porta está trancada, ok. Ok, este é o repouso, ok. Oh, mano, damos aqui um Team Rocket! Bem feita!
Mas eu tenho que voltar para o Poké Centro. Veremos daqui a pouco. E voltamos, já voltamos. E como podem ter visto, mudou de tempo. Sim, a chuva é que... Sim, a chuva ajudou muito. Onde é que está a repelente? Está aqui, obrigadinho, rapel. O rapel. Oh, não. Oh, isto é... Ah! Oh, mas não. Portanto, aqui já fomos ver. Ok, vamos ver. Aqui está aqui um... Oh, deixa ver aqui. Aqui está um sítio bem... Advice Watson Zip. Oh, meu Deus. Ah, Rocoto. Não quer saber da Rocoto, portanto. Deixa ver se está aqui mais... Ok, está aqui um... Ok, está... Ok. Eu vou limpar o Team Foguete, tudo. Vamos começar com este. Ah, 4 velocidades. Fogo! Olha, é a primeira vez que vimos a Remilia! Acho eu que é a primeira vez que vimos a Remilia na sua forma normal. Mas, epá, agora por falar em Remilia, joguei o Okomaja dentro de Setsu. Cheguei a um boss. A Remilia. A Remilia. Oh, peraí, porque é que eu não tinha espaço? Que era a Remilia. E... Ah, maldito microfone! É culpa do microfone! Oh, boja, não. Ainda bem. Mas o. Mas a Remilia da sua última forma. Ai ai! Mas estava brutal, por acaso estava brutal. Eu gostei da forma como ela estava. Ok, continuando, vamos lutar contra esta Team Rocket. Oh, o repelente foi com os porcos. Vamos usar outro rapel! E vamos lutar contra esta. Tiveste sorte! O Shadow Ball tirou-te bem! Epá! Vou ter que usar o meu Hiperpulsones! Hiperpulsones! E está a barba em cima do. A minha barba em cima do microfone! Ai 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 ai! Ai! Oh, bola! Já caiu outra vez! É. Sim, eu estou a usar a quarta barreira! E... Ai! Ah! Oh. Oh! Peraí! Peraí! Ai ai ai! Melhor, melhor ainda. Já está melhor, ok. Vamos continuar. Oh, oh! Bola verde. Bola verde. Ah, já usei o rapel. O rapel. Ok, deixa. Oh! Isto é um. Oh, uma Safari Ball. O que é que faz aqui uma Safari Ball? A sério, o que é que faz aqui uma Safari Ball? Ok, está aqui um Team Rocket. Deixa ver como que isto vai parar. Ok, está mais outra Team Rocket. Já, vou para lutar contra esta e vamos continuar com. Quinto combate, acho eu. Vamos ver. Bolas! Ai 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 ai! Xiça! Meu Deus! Eu. Se calhar eu vou voltar mais um bocadinho. Vou ao Poké Center e vamos. Veremos daqui a pouco. Oh, belas! Veremos daqui a pouco. E voltamos
Por um atalho, Zito! Uhul! Mais um combate também para sermos mais rápidos do que o Sonic! Parece que isto estava a pedir grinding. Epá, que mal. Isto é ser malvado. Isto é uma equipe. É o Team Rocket a ser malvado para nós. Isso é que é. Oh, bosta. Não. Oi, oi. Já. There you are. Bom. Obrigado. Temos 3 super poções. A Nocturne e a Xiaomi. É. Isto é ter azar. Oh, ei, Mamife tem mais. Ah, pois tem mais HP, pois. Ok, eu usei a minha última Super Poções, mas eu também já não vou precisar de Super Poções. Vou ter que utilizar. Mas eu também. Ok, deixa eu ver. Ah, aqui está um caminho livre. Oh, mais um. Mais um. Oh, bom. Bem, vamos começar com este. Porque sim! Ei! Oh, bom. Combate! Boa! Yay! Acho que eu vou limpar mais esta área só mesmo. Porque... E, oh, temos mais um último Rocket. Infelizmente... Não, espera aí. Deixa eu ver. Eu vou ver quantos Rockets faltam só mesmo para... ter a certeza. Não, melhor. Espera aí, temos... Só temos este, acho eu. Acho que só temos este. Oh, espera aí. O que é isto? O que é isto? Ok, deixa dar. Deixa estar. E temos mais esta, ok. Olha, é melhor assim. Eu vou fazer um grindzito. Eu vou... Eu sei que isto não foi assim muito incentivante. Eu sei. Peço desculpa já por isto. E... deem um like se tiveram interessados neste jogo. Partilhem o vídeo se puderem. Deem um sub... deem um sub para ajudar-me mais um bocadinho. E esperemos no próximo vídeo. Tchau, pessoal!